que vocês estão? Tranquilo? Olha só com quem eu estou aqui hoje, ó. O Bravo, o Léo do Movo, Meu Léo. povo, tudo bem com vocês? Estou aqui no canal do Emerson Wesley. Top demais. Satisfação, velho, fazer essa entrevista com você, que você tá ansioso pra caramba, mas uma honra, velho, poder fazer essa entrevista com você. Nunca pensei que eu tava fazendo essa entrevista aqui, mas hoje chegou o dia e Bom demais. só agradecer, velho, por Bom você demais. O ter. Pikachu falou, né, que você tava interessado em fazer a entrevista. Eu falei, manda ele vir. Estou sempre acompanhando o canal também, dando sempre o like lá. Né? Sou inscrito também. Gostei Valeu, mano. demais da história que você fez aí sobre mim. Então, a gente tem que dar moral a quem nos dá moral, né? Então é isso, velho. Só eu que E agradeço aí por bom você ter demais. pedido algumas informações, fazer essa história aí. Se ficou alguma coisa errada aí, fala pra galera aí, porque. Ah, tá de boa. Lá na história você falou que eu queria ser locutor de rádio. Na verdade era de rodeio, né? Eu te Opa, falei, falou. né? Cê. Que era de rodeio quando eu era molequinho, quando eu era criança. Meu sonho era ser locutor de rodeio. Mas tá de boa, é É. locutor de qualquer jeito. Mais uma turnê aqui em São Paulo, velho, com Sim. várias agendas. Como você se sente aí? Como o público vem se sentindo com sua presença? Porque nós sabemos que a Lambada foi ali na década de 90, por aí, e a Lambada até hoje não tava fazendo tão sucesso. Agora em 2018 vocês resgataram aí Foi. esse gênero aí. Como você se Lançamos, sente né? sendo. Eu fico muito feliz porque São Paulo é um lugar onde eu sofri muito, né? Como você sabe, eu gravei aquele projeto de uma dupla. É, eu Aí vi. eu vim aqui para São Paulo, apresentei o CD em diversas casas de shows aqui em São Paulo, né? Da dupla. Na época eu morava em uma casa aqui em São Paulo onde só tinha o colchão e uma geladeira. A geladeira era igual boate, só luz e fumaça. Não tinha nada, não tinha nem água. Entendeu? E aí eu dormia no sofazinho e tal. E procurei, né? Lutei aqui em São Paulo. Em muitas casas de shows fecharam as portas para mim. E graças a Deus, Deus abençoou, né? Que eu gravei a Lambada aí com o Ricardo e Rafael. E hoje eu tenho a satisfação de tocar em muitas casas de shows que um dia fecharam as portas para mim. Fico muito feliz, isso só me dá mais fé em Deus, né? E dizer para a galera que está assistindo que não desista dos seus sonhos, não desista, porque pessoas para criticar tem diversas, mas no fim das contas mesmo, quem dá o sim é Deus. E se Deus deu sim, não importa o que o ser humano fale.